Olá, hoje nós vamos falar sobre os cinco principais motivos que fizeram eu escolher o Panamá para viver. Toca a vinheta. Olá, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como Brasileiro Sem Fronteiras. Aqui nós falamos sobre internacionalização. Tudo que tem a ver com segunda cidadania, permissão de residência, residência fiscal, abertura de empresas no exterior, trusts, fundações, proteção patrimonial e por aí vai. Bom, hoje nós vamos falar sobre os cinco principais motivos que fizeram eu escolher o Panamá para viver. Vou dividir a minha tela aqui. Vamos lá. Bom, para quem não conhece aqui, o Brasil está aqui. O Panamá está aqui, é um istmo, tá? Ao norte tem o Oceano Atlântico, ao sul tem o Pacífico. O canal do Panamá é isso aqui, ó. No Atlântico tem a cidade de Colón, que é a segunda maior zona franca do mundo, perdendo só para Hong Kong. E aqui no Pacífico tem a cidade do Panamá, que é a capital do país, certo? E é onde eles investem a maior parte do dinheiro deles, certo? Para quem não sabe, o canal do Panamá foi devolvido para o Panamá por completo em 1999, e desde então que eles realmente recebem esse dinheiro dos pedágios por completo. Antes era os Estados Unidos que recebia esse dinheiro e o Panamá somente um percentual. Bom, vamos para os motivos então. O primeiro motivo é porque o Panamá concede essa permissão de residência e não exige que você more aqui. Sim, por exemplo, eu tirei a minha permissão de residência aqui, tenho o completo direito de morar aqui, mas eles não vão exigir que eu more aqui, como por exemplo os Estados Unidos faz com seus green card holders, o Chile pede para o pessoal que tira residência lá, Portugal também e etc. Não, aqui você simplesmente vai pedir o processo de residência, sua permissão de residência. Primeiro vem a provisória. Depois, por 2 anos, depois a permanente, e você só precisa visitar o país a cada 2 anos para você não perder. Você pode morar aqui direto? Pode, desde o comecinho, desde que você faz a primeira aplicação, até quanto você quiser. Você para os nômades digitais que adoram fazer isso, viajar pelo mundo, mas ter uma residência, quem sabe, isso é uma boa solução, porque você pode ficar aí viajando 30 dias, 10 dias em cada país, mas ter uma residência assim como uma casa, digamos assim, né? Você precisa ter imóvel? Não, você não precisa ter imóvel, você não precisa ter nada aqui. É só uma residência mesmo. Você pode tirar essa residência como plano B, voltar para o Brasil e esperar alguma coisa pior acontecer. Você tem só como um plano B, como eu também tenho a do Uruguai, que também serve da mesma forma. Por que que eu tenho as duas? Porque se acontecer alguma coisa aqui, eu vou para lá. Se acontecer alguma coisa lá, eu fico aqui. Então, é uma segurança que você pode ter. Segundo motivo, pessoal. Segundo motivo é a taxação territorial. O que que é isso? Taxação territorial, eles só taxam a sua renda local. Se você fizer negócios aqui dentro do Panamá, se você tem um restaurante, se você tem um hotel, se você tem uma empresa, uma farmácia aqui dentro, você paga impostos. Se você não tem uma empresa aqui dentro, você tem uma empresa aqui dentro, mas você faz negócios no exterior, a sua venda vem do exterior, você não precisa fazer imposto de renda, nem pessoa física, nem pessoa jurídica, mas tem que estar muito bem estruturado. E a gente faz essa consultoria para você, na nossa consultoria. Agora, também tem os impostos de consumo, que também faz parte dessa parte tributária do Panamá, certo? O imposto de consumo aqui é 7% em bens duráveis. Para comida é zero, pessoal. Zero. Você vai no McDonald's ou no Burger King, você vai pagar 0% de imposto. A não ser que você vá num restaurante e tenha serviço de garçom e etc. Aí sim você vai pagar 7% em cima do serviço do garçom.
Em bebida alcoólica, você sim vai pagar 10% em bebida alcoólica e 15% em cima do tabagismo. Fora isso, é zero. Ou 7% em cima dos bens duráveis. No Brasil, para vocês terem uma noção, e vocês podem ver no link aqui embaixo no impostômetro, tem um site, você vai pagar entre 18 e 60%, 18 sendo comida, pessoal, e 60% sendo, sei lá, e whisky, etc. Tá bom? Outra coisa que me chamou a atenção é a posição geográfica estratégica do Panamá. Olha só, pessoal. O aeroporto de Tucumán, que é aqui no Panamá, é considerado, o nome dele é o Hub das Américas. Por quê? Porque você tem voo direto, por exemplo, para Miami, 2 horas e meia, para Orlando, 3 horas, para Europa, 9 horas, para Nova York, 4 horas, você tem voo para Los Angeles direto, para o Texas direto, para todos esses países da América do Sul, para a Cidade do México, se eu não me engano, são 3 horas também. Para a Colômbia, que é menos de 1 hora. Para Manaus, é 2 horas direto. Para Brasília, se eu não me engano, são 5 horas. Para São Paulo, são 6 horas direto. Para Porto Alegre, 6 horas e meia. Você tem voo para Buenos Aires, Montevidéu direto, Santiago do Chile direto. Então, você tem uma posição geográfica invejável, tá, pessoal? Além de ter um clima tropical o ano inteiro, que na realidade eu não gosto, mas é estável fora dos furacões, tá? Não tem furacão aqui. Furacão, ele normalmente ele vai de cima para baixo, ele começa em águas quentes e vai subindo, tá? Então ele faz essa posição aqui, ou ele faz essa posição aqui, tá? No México ele sempre vai aqui e aqui, então você nunca tem um furacão que faça isso aqui, ó. De norte para sul. Então, o Panamá está fora dos furacões. O que pode acontecer no Panamá de vez em quando é ter um terremoto nessa região aqui, que a gente pode sentir mais para cá na região que eu moro, certo? Outro motivo também que eu escolhi o Panamá foi pela estabilidade política e econômica que ele oferece, tá? Por exemplo, o Panamá não tem exército, pessoal. O Panamá não tem exército, desde a última invasão que os Estados Unidos fez para tirar a ditadura que teve aqui. Então, os Estados Unidos protegem o Panamá. O Panamá também não tem banco central, pessoal. O Panamá não tem banco central, então não pode imprimir moeda. O Panamá utiliza do dólar. O Panamá tem que utilizar a moeda que entra e que sai, a moeda que está aqui dentro. Então, tem livre fluxo de capitais, certo? Livre comércio. O Panamá não pode aumentar, um governo, por exemplo, de esquerda, não pode imprimir dinheiro. Se for eleito um governo de esquerda, não pode imprimir dinheiro. Não pode aumentar impostos, porque o Panamá tem 800 bancos estrangeiros e esses bancos estrangeiros podem ir embora a qualquer momento. Então o Panamá não pode fazer isso. Tem mais estabilidade política e mais estabilidade econômica do que diversos outros países na América Latina, tá? E o último motivo é a grande oportunidade de crescimento e desenvolvimento que o Panamá tem para os próximos anos. Se você for pensar, dá um Google aí, eu não tenho como mostrar agora, mas dá um Google na cidade do Panamá em 1999, quando o canal foi devolvido, como é que era a cidade em 1999, e vê como é que a cidade é hoje. Simplesmente parece uma mini Miami. Por quê? Porque eles investem praticamente tudo, todo o dinheiro que eles ganham no canal do Panamá. Eles investem tudo na cidade. A cidade tem metrô. É a única cidade da América Central que tem metrô. E eles investem tudo no aeroporto também. Agora, a partir de agora, eles vão começar a investir no interior. Eles estão fazendo uma linha de metrô que está passando por baixo do canal do Panamá e chegando nessa área metropolitana aqui. Então, toda essa área aqui, inclusive as praias, o interior, que é onde que eu moro por aqui, vai ser desenvolvida. O Panamá, ele tem diversas cidades pequenas de 150 e 100 mil habitantes. Isso tudo vai desenvolver muito com novos aeroportos, turismo e etc.
Tem essa parte do Atlântico aqui que parece Angra dos Reis, que não tem praticamente nada desenvolvido, por exemplo, com hotéis e turismo. Isso tudo vai desenvolver muito. Fora que eu acredito que quem tiver a cidadania deles, um passaporte panamenho, no futuro vai poder entrar nos Estados Unidos sem visto. Hoje, quem tem o passaporte pode morar nos Estados Unidos com o visto E2, implementando um negócio de 150 mil dólares. E sendo aprovado, consegue viver nos Estados Unidos sem green card, certo? O passaporte panamenho tem uma grande chance de ser um dos melhores da América Latina, como o Chile é hoje. Então, esses são os cinco motivos, são as cinco razões que me fizeram mudar para o Panamá e ficar aqui no momento. Quer dizer que eu considero o melhor país do mundo? Não. Quer dizer que eu prefiro o Panamá como do que todos os países do mundo? Não, eu tenho residência em outros países e vou continuar adquirindo mais residências, porque nenhum país é melhor do que o outro. Todos os países são ruins, só que tem países que hoje em dia estão um pouco melhor do que os outros. O Brasil, infelizmente, hoje está pior do que vários, certo? Eu vou ficando por aqui. Não esqueçam, pessoal, de dá uma olhada no nosso curso, ainda está com 50% de desconto. Se vocês quiserem aprender mais sobre o Panamá, tem uma aula bônus no curso aqui abaixo, ó. Aula sobre o Panamá, características, residências, impostos, cidadania e investimentos, tá? E você vai ter sobre Uruguai, Paraguai, Flórida, Portugal, Chile, Emirados Árabes e outros países que eu vou colocando. Estou sempre colocando mais aulas, tá? Se você quiser testar o curso 7 dias, você vai ter como testar nas primeiras aulas, tá? O curso está muito barato. Vida sem imposto aqui embaixo.com.br, link na descrição. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem com seus amigos, dê um gostei, sigam o canal e esse vídeo vai ficando por aqui, certo? Um abraço a todos e até mais.